nossa Line Academy, que vai ser super importante para que a gente consiga criar. Play with me, subscribe and leave a comment if you want to join me in a game. Pra quem não tá aqui, os nossos jogadores começaram a gritar loucamente. Então, a nossa Line Academy vai ajudar a gente a produzir os próximos.